Voltamos com mais uma pergunta. Dessa vez, o senhor Mário de Moraes Ribeiro mora na cidade de Itu. Ele diz que ele é aposentado por tempo de serviço e continuou trabalhando por muitos anos. Um conhecido dele disse que ele poderia incorporar as contribuições que ele fez ao INSS após a aposentadoria para aumentar o valor recebido. Isso é possível, doutor? Mário, essa é uma pergunta bem recorrente, porque uma boa parte dos aposentados prosseguem trabalhando e contribuindo para o INSS. Nada mais justo que esses trabalhadores pretendam a incorporação dessas contribuições feitas após a aposentadoria na base de cálculo dessa aposentadoria como forma de fazer um benefício maior e melhor. Infelizmente, o Supremo Tribunal Federal, contrariando todas as expectativas, decidiu que esse tipo de ação não será possível. Ou seja, não há como o senhor contribuir e fazer essas contribuições no cálculo da sua aposentadoria já existente. Isso não será mais possível, infelizmente.